abril, mas a Câmara Municipal não aprovou o projeto. Ele mandou um projeto para cá, um projeto no final de ano, querendo alterar uma lei, passando para 1.000 cestas básicas, que vai corresponder para a gente aqui no calendário, no ano eleitoral, que não seria justo, né? Por que que a população, aos 3 anos deles anterior, ele não viu, passou despercebido, ou melhor, deixou passar, agora, no momento, no ano eleitoral, vem para cá aumentando para 1.000 cestas básicas a demanda na nossa população. Se a gente multiplicar 1.000 cestas básicas para cada, no mínimo, de 3 a 4 habitantes dentro de casa, vai corresponder a 4.000 pessoas no nosso município. É PK. Será que tem 4.000 pessoas?